Fala aí, rapaziada, meu nome é Nathan Jonatas e esse é meu Bike Check. Então, aí pra começar, vou começar pelo quadro. É um quadro Fiend 2075 Garrett Reynolds V2. Usando um garfo Fly Aqua 32mm, pé de vela Fly Dome primeira geração, coroa, uma Sunday Kinox com protetor 28 dentes, corrente KMCQ, as duas folhas são Fly Pirâmide 21, mesa Fly Roy, banco Demolition, canote Colony pivotal, pedais Demolition, as pedaleiras lado RHD são o GTS, o par, e o lado LHD são duas mob de aço. Direção é uma Rock BMX, central é uma Odyssey Mid 22. O cubo dianteiro é um animal Javelin, cubo traseiro Free Coaster Odyssey, guidão é um Flygel 1030, manoplas Odyssey Mike Aitken, pneus 2 manchete Demolition 2.40.